o aniversário que quebrou o espelho. O jantar estava perfeito. A mesa posta com os pratos de porcelana que ele tanto admirava, as velas tremulando sobre o bolo de chocolate que ele sempre pedia, a garrafa de vinho respirando há horas, como se também soubesse que aquela noite seria diferente. Eu até usei o vestido vermelho, aquele que ele disse uma vez que me fazia parecer uma deusa. Mas os deuses, como eu descobriria, também sangram. Ele chegou atrasado, com o cheiro dela ainda colado à pele. Não era perfume barato, não era suor de pressa, era algo mais sutil, como o rastro de um crime bem executado. Sorri quando me beijou a bochecha, os lábios frios demorando um segundo a mais do que o necessário, como se quisesse provar minha reação. Não dei nenhuma. Apenas servi o vinho e esperei. Você está linda, disse, enquanto cortava o bolo com uma precisão cirúrgica. Mas acho que exagerei nos detalhes, não acha? Baixei o garfo. O talher tilintou contra o prato como um sino de alerta. Detalhes, perguntei, a voz macia, quase um carinho. Ele riu, um som seco, nervoso. O tipo de riso que antecede uma confissão ou uma facada. Isso, tudo isso. Fez um gesto vago com a mão, abarcando a mesa, a casa, os 7 anos que eu havia costurado com fios de paciência e agulhas de silêncios. Às vezes acho que você faz questão de me sufocar com perfeição. Como se quisesse me lembrar, todos os dias, que eu nunca serei suficiente. Ah, lá estava. A culpa servida como sobremesa. Não respondi. Apenas levantei devagar, e fui até a gaveta da sala. Ele observou, os olhos escuros se estreitando quando viu que eu segurava. Não eram documentos de divórcio, não eram fotos da outra. Era o relógio de pulso que ele ganhou do pai, aquele que jurou ter perdido há meses. O mesmo que eu encontrei, 2 semanas atrás, escondido entre as meias dela na nossa cama. Dei a volta na mesa e me sentei no colo dele. Seus músculos tensionaram, mas não se moveu. Eu passei os dedos pelo cabelo dele, como fazia quando ainda acreditava que o amor era uma coisa que se consertava com carícias. Você tem razão, sussurrei, os lábios roçando sua orelha. Eu exagerei. Exagerei em confiar, em perdoar, em fingir que não via você se afogando em mentiras enquanto eu seguirá o script da esposa perfeita. Ele engoliu em seco. O cheiro do medo é azedo, quase metálico. Mas sabe qual é o detalhe que você esqueceu, meu amor? Apertei o relógio contra o peito dele, o coldre de prata gelando sua pele, que eu aprendi a observar. E você? Você só soube olhar para baixo. Seus dedos tremeram quando tentei afrouxar o cinto. Não resisti. Não precisei. Ele desmoronou antes que eu terminasse a frase, as lágrimas escorrendo como a cera das velas queimadas, o corpo sacudido por soluços que pareciam arrancados de um lugar muito mais profundo que a traição. Eu não aguento mais, choramingou, as mãos cobrindo o rosto. Não aguento ser esse homem. Eu me levantei, ajustei o vestido e peguei a garrafa de vinho. Não havia mais nada a dizer. Ele já tinha falado demais. E eu finalmente tinha ouvido. Quando fechei a porta do quarto de hóspedes atrás de mim, o som do copo quebrando contra a parede ecoou pela casa. Não era o fim que ele esperava, mas era o que merecia. A noite desceu como um sudário sobre a casa, espessa e silenciosa. O vinho, agora morno, escorria pelo balcão da cozinha enquanto eu observava os fragmentos do copo espalhados pelo chão do corredor. Não os recolhi. Deixei que ficassem ali, como prova de algo que não precisava mais ser provado. No andar de baixo, a cidade pulsava indiferente, as luzes dos carros deslizando pela rua como serpentes de neon. Eu me apoiei na janela, sentindo o vidro frio contra a testa. Não havia alívio naquilo, apenas a confirmação de que algumas coisas, uma vez quebradas, não podiam ser consertadas. Nem mesmo com colas caríssimas ou promessas costuradas com fios de ouro. O telefone vibrou na mesa. Não atendi. Sabia quem era. Sempre soube. No dia seguinte, o sol entrou pela fresta das cortinas como uma lâmina, cortando a penumbra em que eu me refugiara. Vestir-me foi um ato mecânico. Cada botão uma pequena vitória sobre o peso que ainda me apertava o peito. Quando desci as escadas, o cheiro de café queimado misturado ao aroma de pão torrado me atingiu como uma lembrança traidora. Ele estava na cozinha de costas, as mãos apoiadas na bancada, os ombros curvados como se carregassem algo mais pesado que a própria culpa. Não falei. Não havia mais palavras. Ele se virou lentamente, os olhos inchados, a barba por fazer. Abriu a boca, fechou. Repetiu o gesto 2 vezes antes de, finalmente, sussurrar. Eu vou embora. Assenti. Não perguntei para onde. Não importava. Enquanto ele arrumava uma mala com roupas amarfanhadas e alguns livros que nunca leu, subiu ao quarto de hóspedes para buscar o que restara de si mesmo na noite anterior.
Ouvi o rangido da cama, o som abafado de algo sendo jogado dentro de uma bolsa. Quando desceu, evitou meu olhar. Cuide-se, disse ele, a voz rouca. Não respondi. Não era um pedido. Era uma desculpa disfarçada, e eu já tinha me cansado de desculpas. A porta se fechou com um clique suave. O silêncio que se seguiu foi tão denso que por um momento pensei ouvi-lo respirar do lado de fora como se hesitasse. Mas não. Ele foi embora. De verdade, dessa vez. Sentei-me à mesa da sala, onde ainda havia um prato com migalhas de torrada e uma xícara meio cheia de café frio. Peguei o jornal dobrado ao lado, mas não o abri. Em vez disso, fiquei observando a mancha de umidade que se formava no papel, onde a xícara havia pingado. Uma marca que não sairia, não importava o quanto eu tentasse secá-la. Levantei-me, fui até o corredor e, com cuidado, recolhi os cacos do copo. Um por um, os envolvi em jornal e joguei no lixo. Não me cortei. Não derramei uma lágrima. A dor, quando vem de dentro, às vezes não sangra. Naquela tarde, choveu. Uma chuva fina, persistente, que lavava as ruas sem fazer barulho. Fiquei na varanda observando as gotas escorrerem pelas telhas, carregando consigo poeira e folhas secas. Algo se fechava. Algo se abria. Quando a noite voltou, acendi uma vela. Não por ele. Não por mim. Mas pelo que havia sido, pelo que nunca mais seria. E pela primeira vez em muito tempo não senti falta de nada. A chama da vela tremulava, projetando sombras alongadas nas paredes descascadas. O cheiro de cera queimada se misturava ao aroma úmido da terra depois da chuva, como se o mundo inteiro respirasse mais devagar. Sentei-me no chão, as costas apoiadas na parede, e deixei que o silêncio preenchesse o espaço entre os pensamentos. Não havia mais pressa. Não havia mais a espera pelo telefone que nunca tocava, nem a ansiedade de uma porta que não se abria. As cartas no armário, amareladas pelo tempo, já não pesavam tanto. Uma a uma, eu as relera na semana anterior, antes de guardá-las de volta na caixa de madeira, junto com a aliança que não servia mais em nenhum dedo. Não por ódio, não por desapego, mas porque algumas coisas pertencem apenas ao passado, e o passado, afinal, é um lugar que não se pode habitar. Do lado de fora, um cachorro uivou baixo, como se respondesse a algo que só ele ouvia. Talvez fosse a lua, quase cheia, rasgando as nuvens rasas. Ou talvez fosse apenas o vento, que agora soprava mais frio, anunciando o outono antes do tempo. Fechei os olhos e deixei que o som me atravessasse, sem resistência. Na manhã seguinte, o sol nasceu pálido, como se também estivesse se recuperando de algo. Preparei café, mas dessa vez usei uma caneca de cerâmica grossa, daquelas que não quebravam com facilidade. Enquanto a água fervia, abri a janela da cozinha e respirei fundo. O ar cheirava a terra molhada e a algo mais, talvez a possibilidade, talvez a nada. Não havia planos. Não havia mais a necessidade de preenchê-los. Se antes a solidão era um peso, agora ela se assemelhava a um quarto vazio, onde se podia entrar e sair sem tropeçar em mobílias desnecessárias. Vesti um casaco velho, daquele tecido áspero que protegia do frio sem pedir nada em troca, e saí para caminhar. As ruas estavam quietas, os vizinhos ainda dormindo ou já partidos para suas rotinas. Não segui nenhum caminho em especial. Apenas andei, deixando que os pés decidissem a direção. Cheguei ao parque sem perceber. Os bancos estavam úmidos, as folhas das árvores brilhavam com as gotas que ainda não haviam caído. Sentei-me em um deles, o mesmo onde, anos antes, havia esperado por alguém que nunca chegou. Dessa vez, porém, não havia espera. Apenas o som dos pássaros, o farfalhar das folhas, o mundo seguindo seu curso sem pedir permissão. Tirei do bolso um pedaço de papel amassado, um rascunho antigo, uma lista de coisas que já não faziam sentido. Desdobrei-o, li as palavras desbotadas pelo tempo, e então o rasguei em tiras pequenas. Deixei que o vento levasse os fragmentos como confetes de uma festa que ninguém mais lembrava. Quando voltei para casa, a vela já havia se consumido por completo. No lugar onde esteve, restava apenas um círculo de cera endurecida sobre a mesa, uma cicatriz discreta. Não a removi. À noite, enquanto a cidade se apagava lá fora, abri um livro esquecido na estante. As páginas rangiam levemente, como se também elas tivessem algo a dizer depois de tanto silêncio. Não era um livro qualquer. Era aquele que ele havia me dado, com uma dedicatória que agora soava mais como um adeus do que como uma promessa. Mas não o fechei. Não o guardei de volta. Apenas o deixei aberto sobre a mesa, como um convite para algo que ainda não tinha nome. E pela primeira vez em muito tempo dormi sem sonhar com nada. A manhã chegou sem pressa, arrastando consigo o cheiro de terra molhada e o rumor distante dos primeiros bondeiros.
A luz entrava pela janela em lâminas finas, cortando o pó que dançava no ar como se também ele estivesse suspenso em alguma dúvida. O livro continuava aberto, as páginas agora amareladas pela claridade. A dedicatória, para que não esqueças que até as sombras têm forma, parecia ter ganhado novas camadas, como se as letras tivessem absorvido a umidade da noite e incharam levemente, quase palpáveis. Passei os dedos sobre elas sem tocar de fato, como quem teme despertar um eco. Não havia café na cozinha, nem pão. A despensa estava vazia exceto por um pote de mel cristalizado no fundo, tão antigo que a colher afundava nele como em areia movediça. Não me importava. A fome era um peso leve, quase agradável, como se o corpo, ao esvaziar-se, fizesse espaço para outra coisa. Saí sem rumo, mas os pés me levaram até o parque onde costumávamos sentar nos bancos de ferro forjado, aqueles que rangiam ao menor movimento. O lugar estava quase deserto, apenas uma mulher com um cachorro magro e um homem que lia jornal com as mãos trêmulas, como se as palavras fossem escorregar de suas pontas. O nosso banco ainda estava lá, claro. A tinta descascava em lascas finas, revelando o metal enferrujado por baixo, como uma ferida que nunca Sara deu todo. Sentei-me e esperei. Não sabia pelo quê. Talvez pelo vento que chegava em rajadas curtas, mexendo nos galhos secos das árvores como quem folheia um livro ao acaso. Ou talvez pela memória de um riso que já não conseguia reconstruir, apenas sentir como uma vibração no peito, um tremor antigo. Foi então que vi o envelope. Estava preso entre as ripas do banco, dobrado ao meio, como se alguém o tivesse deixado ali com pressa ou com medo de ser visto. O papel era grosso, amarelado nas bordas, e trazia meu nome escrito à mão, com a mesma caligrafia inclinada da dedicatória. Não havia selo nem endereço. Apenas isso. Abri-o com os dedos que de repente pareciam estranhos, como se pertencessem a outra pessoa. Dentro, uma única folha com poucas linhas. Se ainda quiser me encontrar, estarei onde a água dobra a esquina. Não à meia-noite nem ao meio-dia. Quando o relógio parar de fazer sentido. Nada mais. Nem assinatura nem data. A tinta, porém, estava fresca, podia-se cheirar o ferro das palavras, quase como se elas ainda estivessem secando. Guardei o papel no bolso do casaco, onde o tecido já estava gasto pelo uso, e fiquei olhando para o lago artificial do parque. A superfície estava quieta, espelhando as nuvens em tons de cinza e prata. Por um instante pensei ver algo mover-se sob a água, uma sombra alongada, um reflexo que não correspondia a nada acima. Mas quando pisquei, tudo havia voltado ao lugar. Levantei-me devagar, como se qualquer movimento brusco pudesse quebrar o encanto daquilo. A cidade seguia seu ritmo lá fora, indiferente. Motores, buzinas, o apito longo de um trem que partia. Mas ali, naquele canto de banco e árvores nuas, o tempo parecia ter se enrolado sobre si mesmo, como um fio solto. Caminhei até a beira do lago e me inclinei, apenas o suficiente para ver meu próprio rosto distorcido pela água. Não me reconheci de imediato. Os traços estavam lá, claro, mas como se tivessem sido desenhados por outra mão, menos segura, mais hesitante. Toquei a superfície com a ponta dos dedos, e as ondas que se formaram apagaram tudo em segundos. Quando me afastei, o envelope havia caído no chão, aberto como uma asa quebrada. Não o peguei. Deixei que o vento o levasse, como confetes de uma festa que, afinal, talvez alguém ainda lembrasse. O peso das coisas não ditas. O envelope foi levado pelo vento, mas não sem antes revelar o que continha. Uma fotografia amarelada dobrada ao meio e um bilhete curto, escrito com a letra inclinada de quem pressente que não haverá tempo para corrigir os erros. Se você estiver lendo isto, é porque eu não consegui dizer em voz alta. Não era medo. Era só não saber por onde começar. A fotografia mostrava dois jovens de mãos dadas à beira de um lago semelhante àquele, só que em outra estação, quando as árvores ainda tinham folhas e o céu não pesava tanto sobre os ombros. Um deles era eu. O outro, Daniel. Não o vi há 10 anos. A última vez ele havia me entregado uma caixa de música de madeira escura, daquelas que tocam uma melodia trêmula quando se gira a manivela. Para quando a saudade apertar, dissera, como se soubesse que não haveria mais encontros depois daquele. Eu a guardei no fundo de uma gaveta, entre recibos velhos e cartões postais nunca enviados. Nunca a abri. Agora, o lago refletia não só meu rosto, mas também a sombra de alguém que se aproximava pelo caminho de pedras. Não precisei virar para saber quem era. O cheiro de tabaco misturado a alguma colônia barata, o passo arrastado como se carregasse algo invisível nas costas, era ele. Você recebeu, disse Daniel, parando a alguns metros de distância. Não era uma pergunta. Recebi, respondi sem me mover.
A água continuava a ondular, apagando e redesenhando nossas imagens distorcidas. Ele se sentou no banco, as mãos entrelaçadas, os nós dos dedos brancos de tão apertados. Não era mais o rapaz da fotografia. O tempo havia cavado sulcos ao redor de seus olhos, e uma cicatriz fina, quase imperceptível, cortava sua sobrancelha esquerda, algo que não estava lá antes. Eu ia te procurar, menti. Daniel riu, um som seco, sem alegria. Claro que ia. O silêncio se estendeu, espesso como o ar antes de uma tempestade. Um pato solitário cortou o lago, deixando para trás um rastro que logo se dissipou. Por que agora? Perguntei finalmente. Ele tirou um maço de cigarros amassado do bolso, ofereceu um, mas recusei. Acendeu o seu com o isqueiro que tremia levemente em suas mãos. Porque a vida é curta demais para guardar segredos como se fossem tesouros, respondeu, exalando a fumaça em direção ao céu cinzento. E porque eu não quero que, quando eu morrer, você fique se perguntando o que poderia ter sido. Aquelas palavras deveriam ter me chocado, mas não o fizeram. Havia uma estranha tranquilidade nelas, como se ele já tivesse aceitado algo que eu ainda tentava compreender. Você está doente, afirmei, mais como uma constatação do que uma pergunta. Daniel assentiu, esmagando o cigarro no chão com a ponta do sapato. Não é nada rápido, nem doloroso, pelo menos por enquanto. Mas é inevitável. Olhei para a fotografia no chão, agora parcialmente coberta por folhas secas. Passei o polegar sobre os rostos sorridentes, tão cheios de uma confiança que a vida se encarregaria de desgastar. Você deveria ter me dito antes. E você deveria ter me procurado, rebateu sem acusações, apenas cansado. A gente sempre acha que tem tempo, até não ter mais. Uma criança passou correndo pelo caminho, rindo, perseguida por um cachorro de pelagem desalinhada. O som da risada se perdeu no vento, deixando para trás um vazio momentâneo. O que você quer que eu faça? Perguntei, e minha voz soou pequena, quase engolida pelo rumor distante da cidade. Daniel se levantou, aproximou-se da beira do lago. Por um instante, pensei que fosse dizer algo profundo, algo que mudaria tudo. Mas ele apenas pegou uma pedra chata do chão, pesou-a na palma da mão e a arremessou sobre a água. 2, 3 saltos antes de afundar. Nada, respondeu. Só queria que você soubesse. Que a gente não terminasse com tudo não dito. E agora? Agora a gente segue. Ou não. Ele encolheu os ombros. Mas pelo menos não vai ser por falta de tentativa. Ficamos ali por mais algum tempo, observando as ondas se acalmarem. Não havia mais o que dizer, ou talvez houvesse demais, e nenhuma das opções parecia suficiente. Quando finalmente nos despedimos, foi com um abraço rápido, quase formal, como se tivéssemos medo de que um gesto mais longo nos revelasse quão frágeis éramos. Daniel seguiu pelo caminho de pedras, as mãos nos bolsos, a postura levemente curvada, como se já carregasse o peso do que estava por vir. Eu fiquei. Peguei a caixa de música da gaveta naquela noite, depois de horas olhando para ela sobre a mesa da sala. A manivela rangeu levemente quando a girei, e uma melodia lenta, um pouco desafinada, encheu o silêncio do apartamento. Não a reconheci de imediato, mas depois de alguns compassos lembrei. Era a mesma música que tocava no carrossel do parque, naquele verão em que tudo parecia possível. Deitei no sofá com a caixa no peito, deixando que a música me embalasse até que os últimos acordes se perdessem no ar. Então fechei os olhos e pela primeira vez em anos, não me senti sozinha. Nos dias que se seguiram, comecei a visitar o lago com mais frequência. Às vezes Daniel estava lá, outras não. Mas sempre deixava algo para trás, uma pedra polida no banco, um bilhete dobrado sob uma folha, uma moeda de cobre jogada na água como oferta a um Deus que não respondia. Até que em uma tarde de chuva fina, encontrei-o sentado sob a copa de uma árvore, o casaco encharcado, os olhos fechados. Não precisou dizer nada, eu já sabia. Ajeitei seu casaco sobre os ombros, sentei ao seu lado e fiquei ali, ouvindo o som da chuva batendo nas folhas e no lago. Quando ele abriu os olhos, havia um sorriso pequeno, quase imperceptível em seus lábios. Valeu a pena? Perguntei, e minha voz quebrou no meio da frase. Daniel olhou para a água, onde as gotas criavam círculos concêntricos que se expandiam e desapareciam. Não sei, respondeu, sincero. Mas acho que no fim, o que importa é que a gente tentou. Ele fechou os olhos de novo, e eu não soube se era sono ou algo mais. Mas segurei sua mão como na fotografia, e fiquei ali até que o sol se pôs e a chuva parou. Quando os médicos chegaram, eu já havia decidido não chorar, pelo menos não na frente deles. O enterro foi simples, como ele teria querido. Poucas pessoas, nenhum discurso longo. No final, joguei a caixa de música no caixão antes que o fechassem.
Alguém poderia achar um desperdício, mas eu sabia que onde quer que ele estivesse, gostaria de ter aquela melodia por perto. Voltei ao lago no dia seguinte. O banco estava vazio, mas havia uma pedra branca sobre ele, lisa e fria ao toque. Peguei-a, passei o polegar sobre sua superfície, e a arremessei sobre a água. 1, 2, 3 saltos. Depois fui embora.